Olha que delícia esse pão. Pão fácil e delicioso. Olha a massa. Pessoal, fica muito macio. Uma delícia para você comer com uma manteiga. Um chazinho. Vamos aprender a fazer essa delícia? 700 gramas de farinha de trigo. 3 colheres de sopa de manteiga ou margarina. 20 gramas de fermento. 5 colheres de sopa de açúcar e 3 ovos. E 1 pitada de sal. E 250 ml de leite morno. Vamos colocar aqui os 3 ovos. 5 colheres de sopa de açúcar. 2 colheres de sopa de margarina ou manteiga. 1 colher de café de sal. E 20 gramas de fermento para pão, e 250 ml de leite morno. E vamos bater, vamos bater com a batedeira para dar uma misturada, pessoal. O fermento é fermento granulado, viu? Vamos colocando aí o nosso, a nossa farinha de trigo. Vai 700 gramas, que são 7 xícaras de farinha de trigo. Aí vamos mexendo, que agora a gente vai colocar a mão na massa. Pessoal, sejam bem-vindos ao meu canal. Se inscreva, pessoal, ative o sininho e compartilhe o meu vídeo se vocês gostarem. Esse pão fica uma delícia, ele fica bem macio e cresce muito. Agora a gente vai colocar a mão na massa aqui. Então, pessoal, eu já farinhei aqui a nossa o lugar que a gente vai amassar o nosso pão e a gente vai amassar bem por uns massa até uns 8 minutos, pessoal. Amassando é pouco, você não precisa amassar muito o pão, não. Eu vou mostrar como é que fica a massa. Aí você vai colocando 700 gramas né, de farinha de trigo e vamos amassar bem. Pessoal, sejam bem-vindos ao meu canal. Sintam-se à vontade aqui e espero que vocês gostem desse pão que fica uma delícia, aí vamos amassar bem, e eu vou mostrar o jeito que fica a massa. A massa tem que ficar desse jeito aqui: ó, depois de uns oito minutos que eu amassei, ela fica aqui ó, nessa consistência. Fica macia e agora, pessoal, a gente vai amassar mais ou menos uns oito minutos. Que você fica amassando a massa aí, depois que você amassar bem, você vai colocar. Numa bacia, vai tampar, vai deixar por uma hora até crescer, dobrar de volume. Uma hora. Depois de uma hora, olha que massa linda que ficou. Bem macia, muito fácil de trabalhar com ela, pessoal. Eu vou montar aqui, enfarinhar. E a gente vai dividir essa massa em duas partes, Vamos cortar aqui com a faca para ficar melhor e a gente vai abrir com o rolo. Vamos fazer dois pães. Aí o pão você faz do jeito que você quiser. Eu fiz dessa forma aqui, pessoal. Eu abri a massa, né? Untei aqui, enfarinhei aqui e passei o rolo e vou fazer dois pães. Eu abri bem aqui a massa, né? Agora eu vou dobrando. Não tem mistério. Você faz aí. Eu fui dobrando aqui e fazendo os dois pães. Aí é só ir ajeitando, ajeitando a massa para que fique bem bonito o pão, né? Agora a gente vai colocar Vamos ajeitar e vamos depois colocar na forma Pessoal, espero que vocês tenham gostado dessa receita É uma massa muito boa essa massa E o pão cresce muito Agora eu untei minha forma com óleo, viu? E vou deixar o pão aqui Os dois pães descansando mais por uma hora, pessoal Vai ficar aqui mais uma hora crescendo Na forma agora Aí eu vou fazer o outro pão, vou enrolar bem. Esse pão é bem prático, você não precisa ficar amassando muito, não. Só a massa ficando dessa forma aí já fica um pão delicioso. Vamos ajeitar aqui nosso pão e vamos colocar na forma untada com óleo. Vou deixar aqui descansar por uma hora. Vamos aguardar. Eu vou cobrir, pessoal, com pano. Então, um ajeitado que eu vou cobrir com pano. E vamos aguardar uma hora. Depois de uma hora, pessoal, olha como cresceu o nosso pão. Agora eu vou pegar uma gema de ovo e vou passar por cima aqui. Para ficar bem bonito o nosso pão. E vou levar no forno por 30 minutos. A 200 graus. Você vê o seu forno aí como é que. Que é né? Porque cada forno é um forno é uma temperatura aí. Eu passei bem a gema aí e vou levar depois de 50 minutos. Aliás, depois de 30 minutos, pessoal, no forno no, no forno, olha que delícia que ficou. Olha que linda massa. Ficou uma delícia, pessoal, para você comer com uma manteiga ou uma margarina. Olha só como ele cresce. Pessoal, espero que vocês tenham gostado da minha receita, né? Que é um pão fácil e delicioso. Hum, uma delícia. E vamos para a palavra de Deus para o seu coração? Isaías capítulo 40, versículo 31. Mas os que esperam no Senhor. Renovarão as forças, subirão como as asas, como águias. Correrão e não se cansarão, caminharão e não se fatigarão. Olha que mensagem mais linda para alegrar o seu coração nesta noite. Mas os que esperam no Senhor renovarão as forças, subirão como as asas, como as águias. Correrão e não se cansarão. Fiquem com Deus!